O Senhor abençoe a cada um de nós. Nós vamos ler São João, capítulo 3, talvez o verso mais conhecido da Bíblia, o verso 16. São João, capítulo 3, verso 16. Esta é a lei áurea de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Ainda estamos sentindo o benefício das reuniões. Tivemos aqui com os ministros e o nosso culto de domingo, não é? Eu tenho certeza que as bênçãos continuarão fluindo por muitos e muitos anos na vida de muitas pessoas. Também tenho certeza que Satanás não gostou daquilo. E cada um procure se esconder atrás de um escudo chamado Senhor Jesus Cristo. Se esconda. Peça a cada dia, como o salmista pediu, esconda-me no mais profundo do teu pavilhão, até que a tempestade passe. Amém? Glória a Deus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Pedimos que a tua palavra possa abençoar as nossas almas, abençoar o nosso corpo e abençoar o nosso espírito também, Senhor. Em nome de Jesus, este nome santo e poderoso possa afastar dos nossos caminhos, das nossas vidas, dos nossos lares, toda seta maligna, possa impedir toda a ação de Satanás e se levantar contra nós. Que este ambiente aqui seja dominado pelo Espírito Santo, que é manso, que é doce e que é vida. Abençoa-nos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. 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 Assentai-vos, irmãos. Bom, já foi dada a nota do culto da casa do irmão José Genuíno, e também tem um culto no dia 10 em Solânia. E os irmãos que quiserem participar desse culto de evangelismo em Solânia, será dia 10 do 5, o ônibus vai sair daqui, já me disseram que era uma hora, agora já passou para o meio-dia, e o valor é R$ 16,00 e as vagas são limitadas. Amém? Amém? Amém. Todos entenderam? Muito bem. Eu vou ficar devendo esta pergunta do irmão sobre a escritura de que Maria teve outros filhos. Eu vou ficar devendo, porque quero dar uma resposta mais abrangente. Eu peguei isso aqui na hora que eu estava entrando para o culto, não tive tempo de procurar isto. Então, vamos deixar para o próximo culto. Na escola dominical, domingo de manhã, eu dou estas referências. Amém? Nós temos aqui um versículo que é bastante conhecido. Deus amou o mundo de tal maneira. O amor de Deus pelo mundo não tem limites. Não tem como medir. E João, quando escreveu isto aqui, não havia palavras para medir, ele disse de tal. Você imagine o que é tal maneira, que na verdade não tem limites. O amor de Deus em nos dar este maior presente que foi a sua própria vida através de Jesus Cristo, seu Filho. Então
não há como. Mas quando a gente fala isto assim, esse versículo é de uma profundidade que você jamais pode imaginar. Da mesma maneira que você não tem como medir o amor de Deus. Eu acho que tem muita gente que conhece pouco a respeito de Deus. E, pelo menos, do Deus da Bíblia. Que o Deus da Bíblia, ele tem um projeto, mas é um projeto de vitória. Não é um projeto de derrota, é um projeto de vitória. Desde antes da fundação do mundo. Ele não criou o mundo e não criou as coisas que estão no mundo e nem criou o homem para ser um derrotado. Ele criou o homem, criou este planeta para que tudo pudesse exaltá-lo. Inclusive você. Amém? Então, na natureza, tudo exalta a Deus a ponto do salmista dizer que os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras de suas mãos. E um dia faz declaração a outro dia, uma noite a outra noite. E aí na natureza, dos grandes aos pequenos animais, as flores, tudo isto atesta a existência deste Deus. Os ciclos da vida, não é? As leis da natureza em um período chuvoso ou um período não chuvoso, um sol que nasce cada manhã e se põe cada ocaso com um desenho, uma pintura diferente, tudo isto mostra o quanto Deus é grande e o quanto Deus é bom. O fato de estarmos vivos mostra que Ele é maravilhoso. Não é? Então, dentro da ideia do projeto, do que é Deus, da bondade de Deus, a ponto de você encontrar na Bíblia a expressão que Deus faz o sol, a chuva, vir sobre os bons e os maus. Se Deus não fosse bom, Ele mataria os maus. Não é verdade? Mas Ele alimenta, Ele dá a vida, Ele dá o oxigênio de graça para todo mundo, dá chuva, dá sol, e a gente está xingando, reclamando, e mesmo assim Ele continua ajudando. A Bíblia diz que Ele é longânimo, Ele é tardio em se irar, e Ele é pronto para perdoar. Então a gente começa a ter uma ideia de quão grande, quão bom é esse Deus. Há muitas pessoas que compreendem pouco o programa da salvação, que é uma coisa de difícil compreensão mesmo. A Bíblia disse que o desejo de Deus é que ninguém se perca. Amém? Você crê nisto? Então, o desejo de Satanás é exatamente o oposto. Tudo que Deus fez é bom. E tudo que o diabo faz é mal. Ainda que no presente as coisas do diabo são mais atrativas até. Eu até já falei sobre isto. E Deus dá uma alimentação para o homem saudável, o diabo vem e muda a genética deste alimento para trazer câncer, para trazer dor, para trazer sofrimento. Esta alimentação moderna, industrializada dos nossos dias, que vem matando. E você sabe que isto é produto de uma inteligência que não é Deus. Porque Deus não quer o seu mal. Deus quer o seu bem-estar. Você acredita nisto? Então você pode dizer, Deus é bom? Deus é bom para mim. E um cristão ainda tem um recurso além das coisas naturais, porque no natural o homem pode evitar certos alimentos, certas coisas que lhe faria mal. Mas um cristão ainda tem uma outra arma. Ele tem a oração, que neutraliza o mal. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. É óbvio que você não vai comer veneno consciente. Por isso é que eu falo sobre certas alimentações. Mas deixa eu mudar a minha visão aqui. Então, este Deus, antes de criar o planeta chamado
Terra, o mundo, ele tinha um plano. Nada acontece acidentalmente. Nada acontece por acaso. Tudo está devidamente planejado. Deus já sabia e ele avisou isto através das figuras dos profetas do Antigo Testamento, que quando o seu próprio, quando ele próprio se tornasse carne, ele não seria aceito, que o mundo rejeitaria. Mas isso não é ponto final. Porque aqueles que foram rejeitados no Velho Testamento, que era apenas a sombra dos acontecimentos futuros, apontava para Cristo, e Deus não se teve por vencido porque um profeta foi cerrado, porque um leão comeu um, ou porque um foi queimado em fogueira, ou porque um foi perseguido. Ele não teve isto a batalha perdida. Ou porque o próprio Cristo haveria de padecer. Não foi derrota um José que foi vendido para o Egito, não foi derrota um Davi que fugiu do seu próprio filho, não, nada disto para Deus é derrota. Tudo é um programa, tudo é figuras, tudo isto faz parte da peça, do programa de Deus. Mas o desejo dele, através de todas as coisas, é salvar. Deus não tem prazer na morte do ímpio. Deus não tem prazer em mandar ninguém para o inferno. O desejo de Deus, volto a repetir, é que todos se salvem. Então ele criou um plano. Ele tem um plano. E o diabo também criou um plano. Só que o plano de Satanás, eu vou dizer assim para você, já foi feito de um rascunho. Deus tinha criado o programa e ele achou que sabia e tentou rascunhar aquilo para poder vir fazer um programa dele. E o programa dele é um fracasso. Mas o programa de Deus é uma vitória absoluta. Tanto é assim que Deus sabe o amanhã como conhece o ontem. Ele já conhece o final desde o princípio. Ele já sabe que o final de Satanás é no lago de fogo. Mas ele sabe também que aos vencedores está reservado o direito da vida eterna. Amém? Agora, se o diabo tem milhões de maneiras para enganar as pessoas e levá-las à perdição, você acha que Deus também não tem recursos diversos para salvar as pessoas? Para salvar as pessoas. Eu acho isto uma coisa extremamente bonita. Por exemplo, vamos tomar uma figura aqui no Antigo Testamento, porque isso estava no programa de Deus desde antes da fundação do mundo. Antes que o mundo existisse, cada coisa estava no seu devido lugar, inclusive você. Talvez tenhamos aqui alguém que veio aqui a primeira vez e não sabia que você estava dentro de um programa de Deus que te traria aqui hoje à noite para ouvir estas coisas. Você não vem aqui, não, nada acontece por acaso. Tudo tem uma razão e um porquê. Amém? Então você analisa comigo assim. Então Deus planejou todas as coisas. Sabia que ele ia criar um mundo, um jardim, um Éden, uma coisa bonita, maravilhosa, que o homem ia cair. Não foi surpresa para Deus nada disso. Ele já tinha o plano da redenção antes de ter criado o mundo. Então aquilo apenas era o desenrolar de um programa, e que ele iria, através da queda, dar uma oportunidade para que o homem o conhecesse. Você só sabe a diferença da saúde para a doença quando você adoece. Você só vai entender o quanto Deus é bom se você entender e ver o quanto o diabo é mau. Como ele é traiçoeiro, como ele é mau, como ele é cruel, e você vai entender o quanto Deus é bom. Amém? Então o próprio Deus permitiu que houvesse a queda para que o homem pudesse conhecê-lo. Conhecer sua graça, sua bondade, sua paciência, seu temperamento, sua maneira, sua visão, como ele lida com as coisas, seu poder. Todas as coisas foi assim. Então ele tinha um projeto e no projeto ele foi colocando as coisas e deixando acontecer.
Mas aí eu quero falar sobre isso. Então lá começa o homem caído, depois Deus vem oferecendo graça, oportunidade, né, através de todos os profetas, anunciando a vinda dele próprio, que seria um homem semelhante a nós, para mostrar que o homem, não é, em carne humana, poderia vencer, teria força, teria condição de ser resgatado da condição cega que o homem estava vivendo. E quando então Deus resolve chamar um homem e chamou pelo nome de Abrão, Deus o chamou de uma terra de Ur, disse: olha, eu vou fazer de você uma bênção. Você olhar as estrelas dos céus, você verá a sua descendência. E nós estamos aqui hoje como parte desta visão que Deus deu a Abraão. Amém? Olhe para as estrelas e você vai ver que as estrelas não são contadas, elas são milhares. E você vai ver que aquele autor, aquele poeta que escreveu aquele hino, tantos como a areia da praia. Quando chegarmos do outro lado, não será apenas um grupo, a Bíblia diz, são milhares e milhares. Amém? Você vai ver gente reunida aos milhares, que não foram enganados por Satanás, e que de alguma maneira herdarão a vida eterna. Amém? Então Deus chamou Abraão. Agora, por causa de Abraão, ele abençoou milhares de pessoas. E cada vez que Deus ia, pensava, se irava de ver um povo rebelde, que Deus chegava a se cansar de ver a condição do homem de rebeldia, Deus dizia: mas eu jurei a Abraão. E por causa de Abraão, ele não destruiu a nação. Porque ele tinha um propósito: de Abraão viria Isaac, de Isaac Jacó, de Jacó os 12, dos 12 viria uma nação. Mas lá no final da tribo, depois de muitas gerações, 14 desde a deportação, 14 depois da deportação, você vai ver Lucas falar sobre isto, gerações e gerações surgiram, Deus estava olhando uma coisa, era o filho que ele tinha prometido. Que demorou para Abraão 25 anos, mas para a semente de Abraão, olha, o filho prometido, qual Isaac era apenas um tipo, demorou 4 mil anos, desde o Éden da promessa até a sua vinda. Então, por causa deste, olha, pessoas foram para a Babilônia como escravo, voltaram, mas Deus tinha um negócio com eles, por causa deste filho, porque este filho abençoaria o mundo. Por que abençoaria o mundo? Porque este filho era o próprio Deus. Deus nunca deixou o homem ao léu, nunca deixou o homem de qualquer maneira. Ele tem uma visão. Você pode pensar que você não vale nada, e se você olhar humanamente, nós não valemos nada. Um pouquinho de pó que vale 75 centavos de dólar, menos de 3 reais. Menos do que um quilo de frango, essa arrogância, essa prepotência, essa vaidade, isso é que vale um homem. Mas lá dentro tem uma alma. E aquela alma, você pode dizer assim, a Bíblia diz, vale mais do que o mundo todo. Deus dá tanto valor à alma do ser humano, que o mundo todo, o ouro, o diamante, o petróleo que existe no mundo, não vale nada. Você vale muito mais do que ela. Muito mais do que essas coisas. Você acredita nisso? Diga amém. Então você não é alguém. Sabe por quê? Porque esta semente de vida é o próprio Deus. Agora eu quero perguntar para você, qual é o dinheiro que compra Deus? Hã? Me respondam, qual é o dinheiro que compra Deus? É por isso que dinheiro nenhum compra você. Nem ouro, nem prata compra você, porque o que está dentro de você já veio da eternidade, é uma fagulha, é um pedacinho do próprio Deus. Amém? Nós estávamos na mente de Deus, fazemos parte do programa de Deus, e Ele veio aqui por causa de nós, porque nós temos um valor que o ouro e a prata e nada neste mundo pode pagar seu preço.
Amém? Você pode dizer obrigado, Senhor? Amém. Bem, valor. Que valor é esse? Então, aí daqui um pouquinho vem Cristo. Então você pega assim, ó, por causa daquela semente que viria da casa de Judá, Deus preservou uma nação toda. Vai para o cativeiro, volta do cativeiro. Tem problemas aqui, tem problemas ali, mas Deus preservando. Por quê? Porque ali seria a bênção. Amém? Agora, quando você pega isto, você vai chegar exatamente nessa condição aqui, ó. O Abraão é o tipo do pai. O Isaac, o filho da promessa, tipo figura do filho. Nós estamos enquadrados aqui, somos participantes, a Bíblia nos chama de co-herdeiros de Cristo. Somos filhos de Deus. Estamos dentro de um pacto, dentro de uma visão. E isto é assim, você pensa que é por acaso, mas não é por acaso. Existe no céu um livro chamado Livro da Vida do Cordeiro. E o seu nome está no livro da vida do Cordeiro. Foi colocado, não é quando você se tornou membro da igreja, antes da fundação do mundo. Amém? Amém? Então a história que está lá não é a história humana, é a história do Cordeiro. O nome é o nome de quem está no livro da vida. É o Cordeiro que fala por você. E o nome que você tem na sua carne não é outra coisa, porque nós temos é o próprio nome de nosso Senhor Jesus Cristo, qual todos os joelhos dos céus e na terra se dobram. Os anjos tremem diante de você, porque você é filho, e um filho tem mais autoridade do que um servo. Você não entende por que Deus colocou anjos para guardar minha casa, acampar ao meu redor? Porque eu sou seu filho. Ele tem uma guarnição para me proteger. Por quê? Porque eu sou filho. Quem são os anjos? Servos. Ministram em favor daqueles que hão de herdar a vida eterna. São servos, eles são meus servos, eles me servem. Amém? Eles me guardam, eles me protegem, eles guardam a minha casa, a tua vida. Por quê? Porque você é filho, porque você é mais importante do que um anjo. Deus não morreu por anjo, Deus deu a sua vida por você. Louvado seja o nome do Senhor. Então você vê, por causa de você. Agora, espera um pouquinho. E por causa de você, que é um filho, como Isaac, em ti, em teu filho, serão benditas as nações. Em Isaac, a herança vem através de Isaac. Aí você começa a pensar assim, então Deus preservou, Deus tinha um programa, Deus sabia como guardar. E por causa de um filho de Deus aqui na terra, que quando você olha e diz assim, mas eu não sou nada, eu sou um pobre, eu sou um coitado, e a Bíblia diz assim, que lá no trono branco, uns vão chegar e vão dizer, você me vestiu, você me deu comida, você... Disse, mas quando foi que... Quando você fez para esse aqui, ó. Esse aqui, sabe... Sou eu. Não é assim, olha, é assim, este aqui sou eu, literalmente é assim, ó. Este aqui sou eu, você fez a ele, você fez a mim. Jesus diz, quando você recebe a quem enviar, você me recebe. Amém? Você fez para ele, mas para o Senhor eu não fiz. Não, você fez para mim, quando você fez para ele, aí você não vai entender por que é que pessoas rejeitam serem batizadas em nome de Jesus Cristo, porque não são de Cristo. Porque não tem direito à vida, porque não podem herdar a promessa, porque ele não sabe, ele não é aquela pessoa, se ele entrar é apenas um figurante. Mas esta é a razão que há algo no nome de Jesus que me atrai. Aleluia! Amém? É assim, ó, graças a Deus, por Jesus Cristo nosso Salvador, há alguma coisa...
alguma coisa, sabe, que não é humana, que quando você fala o nome dele, algo acontece, algo se realiza. Você sabe que as forças invisíveis se movimentam, os demônios, eles rangem os dentes, eles se afastam, eles têm que sair, eles sabem que eles estão em problemas. Você sabe o que é que está escondido na sua vida? Amém? Mas eu estou falando sobre salvação, quero falar sobre salvação. Então a gente não entende. E Deus, na sua programação, ele havia programado que os irmãos de José venderiam José para que houvesse uma seca no mundo, mas que o José estivesse no Egito e providenciasse alimento e salvasse as demais nações. Verdade ou não é verdade? Preste atenção, preste atenção. Deus estava dizendo com isto que os judeus venderiam a Cristo, não ficariam com Cristo, sabe? E que aquela era uma providência de Deus, porque ele iria dar a sua vida. Para fazer o quê? Para pagar uma dívida que seus filhos haviam adquirido, o pecado. Agora, o mundo houvera sido feito por ele. Ele é dono dos céus e da terra. Mas os seus filhos haviam comprometido aquele pedaço. E Deus não foi lá e tomou. Ele pagou. Aleluia! Aleluia. Você vai ver que ele pagou o preço da dívida da humanidade. E o diabo tem que ouvir isto do inferno hoje à noite, o que está sendo falado aqui: este mundo pertence a Cristo. Viu? Ele morreu para salvar a todos. Não foi para salvar alguns, não. Para salvar a todos. Porque ele amou o mundo de tal maneira. Ele queria salvar e o desejo dele é salvar todos. Amém? Agora, para salvar, aparece o mecanismo. Os judeus rejeitam, como os irmãos de José rejeitaram José. Para que pudesse haver provisão de alimento para todas as nações. Então, os judeus rejeitaram a Cristo, para que eu e você pudéssemos entrar. Louvado seja o nome do Senhor, porque a promessa é que todos seriam benditos nele. Eu estou incluído nesse plano. Isto é uma providência de Deus. Isto é para que nós não nos percamos. Então, daqui um pouquinho você vai ver que os próprios judeus pedem que o sangue daquele justo caia sobre ele e sobre os filhos deles. Os judeus são mandados por todo o mundo através do general Tito, daquela diáspora que houve no ano 70 e 71, e sofreram na mão dos ditadores e foram expulsos de nações em nação, onde passaram, eles não queriam nada com aquele povo. E aí chegamos ao final da Segunda Guerra com 6 milhões de judeus mortos. Mas quando você abre o livro de Apocalipse, no capítulo 6, exatamente no quinto selo, debaixo do altar, lá estão eles. E todos pensaram: olha, os desgraçados rejeitaram a Cristo e morreram. E o Martim Lutero chegou a chamar os judeus de anticristo. E o Hitler disse que era o próprio diabo. Mas Deus disse: não. Eu ceguei eles para que o César pudesse entrar. Para dar oportunidade para as pessoas em João Pessoa, em Recife, em Natal, no Brasil, na Alemanha, nos Estados Unidos, na África. Eu ceguei. Mas eu tenho alguma coisa para lhe dar. Então, quando eles vêm diante do altar de Deus e dizem: até quando vai nos deixar assim? Não julgas a nossa causa. Ele dá a veste branca para eles. Disse: eu vou salvar vocês. O que vocês querem? Vocês estão achando que vocês estão perdidos?
Vocês não estão perdidos, vocês foram cegados, porque eu os ceguei para dar visão a outros. Mas aqui está a oportunidade de você entrar na vida eterna. E Deus lhes dá a vida eterna, sabe? E você diz assim, mas eu pensei que aqueles estavam perdidos. Não estavam. Mas eles rejeitaram Cristo, não creram em Cristo, então não tem salvação. Tem sim, senhores. Deus comprou o mundo e Ele é soberano. Ele faz o que quer, na hora que quer e como quer. Estava dentro do projeto dEle. Ele disse, Ele tinha uma promessa com Abraão. E lá, por causa de Abraão, Ele botou aqueles outros para dentro. Questiono com Deus e diz, mas Senhor, como é que nós, os gentios aqui, temos que aceitar Jesus, temos que nos privar de certas coisas e virar as costas para o mundo e não fazer aquilo e aquilo outro, e esses judeus que te rejeitaram e que fizeram tudo de errado, e o Senhor coloca eles para dentro sem aceitar a Cristo? Pergunte para Deus. E depois Paulo vai explicar para você lá em Romanos capítulo 9. Escuta aqui, por que você está perguntando para Deus? Não tem o oleiro sobre o barro para fazer o que quer com o barro? Tem ou não tem? Por que você quer dizer para Deus o que, que Deus tem que fazer? O que Ele prometeu para você, Ele vai fazer. Essa é a parábola dos trabalhadores da hora um décimo. Eu te contratei de manhã, você veio. Eu te contratei o meio-dia, você veio. Eu te contratei às 3 horas, você veio. Mas eu vou contratar uns aqui no final da tarde. Aí o camarada vem criar caso com Deus. Mas olha, escuta aqui, o Senhor vai dar para eles o que deu para nós? Nós estamos desde cedo aqui, esse chegou agora. Ele disse, eu não estou pagando para você o que eu combinei com você? Você quer mandar no que é meu? Deus é o dono de todas as coisas. E salvação é uma coisa que Deus dá a quem Ele quer dar. Não é a quem a igreja diz que vai ser salvo, não. É a quem Ele diz que vai dar. Tem uma coisa que eu tenho nojo, é de religião boba que não sabe o que diz. Eu ainda estou sustentando aqui nesta plataforma que Deus é soberano. E você seja agradecido pelo que Ele fez por você, porque na verdade você merecia o inferno, mas Ele, através da sua graça, dará a você a vida eterna. Eu encontro crentes que às vezes quer questionar. Dizer, mas não. Quem que é o dono do céu? É você ou é Deus? Aquele lá não entra. Você não morreu por ninguém. Você não deu a vida por ninguém. Você manda todo mundo para o inferno. Qualquer gente que não fizer do jeito do seu gosto, é semente da serpente, é filho do capeta, você abre a boca e fala. Só porque não combinou com você. Deus não é assim, sabe? Camarada vai lá, pede o sangue dele, mata ele, diz que para cair sobre os filhos dele, e ele ainda vem e diz, toma veste branca. Eu te dou vida eterna. Sabe? E o irmão Brana vem ainda e dá uma coisa, diz, você vê, aqueles que estão debaixo do altar não são a noiva, porque a noiva tem o mesmo Espírito de Cristo. E o Espírito de Cristo é perdoa. O Espírito de Cristo não é vingança. A noiva não pede vingança. Alguém pode te tratar mal, pode fazer mal. É o José. Quando os irmãos dele olharam e viram, é José! Vai nos matar! Ele olhou e disse, não precisa ter medo, não. Tudo isso aconteceu por uma razão. Então, eu vou falar uma coisa bem clara para você. Nada acontece na sua vida por acaso. Cada acontecimento, até aqueles que pisam no seu calo seco para ver se você se irrita com ele, tem um propósito, não faria, não aconteceria se não estivesse dentro do script. Está dentro do programa, está dentro do programa, só vai acontecer o que está dentro do programa. E Deus sabe que seus filhos têm seu espírito.
é o espírito de família, é o espírito do céu, é o Espírito Santo, é o espírito do perdão, é o espírito de graça, é o espírito de amor, é o espírito de misericórdia. Você está me entendendo? É assim, sabe? Não tem esse negócio dessa mesquinhez, não. Ah, meu irmão e minha irmã, a verdade do assunto é: Deus, através da sua graça infinita, que eu não entendo, morreu e botou os judeus para dentro. Quantos são? Milhões. Chega lá e diz: não aceito eles aqui não, porque eles não aceitaram Jesus. Eu estava lá em João Pessoa e eles não estavam adorando junto comigo. E Deus vai dizer: eu não estou te pagando, por que você quer entrar no meu negócio? Estou lhe dando a vida eterna, porque eu prometi para você, eu estou te dando. E vai dar para cada um de nós. Amém? Mas aí você continua, você vai continuando, sabe? Mas aí você vai ver o que valor Deus dá numa pessoa. E quais são os mecanismos que Deus usa para salvar. Bom, eu só sei de uma coisa. Vai ser uma surpresa muito grande. Prestem bem atenção que eu estou falando aqui hoje à noite de salvação. Eu não estou falando aqui de eleição. Porque até a eleição e a predestinação são algo assim, olha, não depende de quem quer nem de quem corre. Para resumir isto é assim, assim, para você entender. Predestinação, se você achar ruim ou bom, é assim. Predestinação é a vontade soberana de Deus em eleger ou rejeitar. E ele vem, na carta aos Romanos 9, Paulo disse assim: antes que eles tivessem nascido ou feito bem ou mal, Deus disse: amei Jacó e aborreci Esaú. É soberano ou não é? Eleição é uma vontade soberana. Mas tira da sua visão este pensamento de que Deus elegeu e predestinou gente para ir para o inferno. Para a predestinação, a vontade de Deus é que todos se salvem. Vamos voltar no assunto? A vontade de Deus é que todos se salvem. Então, predestinação não é uma arma que Deus tem para mandar gente para o inferno, não. Não, você tem que entender que Deus, a vontade dele é que se salve. Agora, a predestinação é o fato dele ser Deus e de conhecer antecipadamente as coisas que vão acontecer. E ainda que ele ofereça e cruze o seu caminho e te ofereça graça e oportunidade e mão de ajuda e tente te levantar e te cerca daqui, cerca dali, você não quer. Aí vem aonde mora a situação. Você não quis, você não quer. Porque a Bíblia é tão precisa em dizer assim: aqueles que sem lei pecaram, sem lei serão julgados. Como é que Deus vai tratar com os índios, hein? Que estão lá na selva, que morreram anos e anos, sem nunca ter passado por essa bobagem que se chama religião. Me explica. Deus tem uma norma de julgamento com eles. Deus vai tratar com eles, Deus vai julgar. Você quer morrer tudo, está tudo perdido, ou vamos pegar a teologia desgraçada daqueles americanos que dizem que não tem alma? E os africanos que estão lá não têm alma? Não, senhores. Tem alguma coisa que prega para eles. Tem alguma coisa que mostra e tem alguma norma que Deus vai usar. E eu vou dizer para você, olha lá que a maioria do cristianismo com a Bíblia debaixo do braço se perde com a própria Bíblia, enquanto um pobre daquele que nunca viu Bíblia se salva. Por quê, pastor? Porque tendo a Bíblia na mão, desconhece os valores da Bíblia.
e não obedecem à palavra. Deus vai usar o mecanismo, sabe, de tratar com eles segundo a consciência de cada um. Não sei qual é o critério. E nem estou interessado em saber. Nem sei e nem estou interessado em saber. Só sei que nós vamos ter uma surpresa muito grande no final. Muito grande no final. Amém? Eu estou querendo falar assim, porque existem muitas coisas que estão escondidas, sabe? Estão escondidas e que Deus, de alguma maneira, predestinou para que o mundo fosse salvo. Não é condenado, é salvo. Amém? Quer ver uma coisa que eu acho que é extremamente perigosa e que o cristianismo não conhece? Chama-se respeito. Irmão Bernard disse que a maior parte das pessoas, quando se tornam cristãs, elas tomam o caminho oposto, ao invés de elas se tornarem mansas e humildes, amorosas e respeitosas, elas se tornam prepotentes e arrogantes. Eu sou salvo, você é perdido. Essa não é a mensagem de Cristo, é? Não. Hã? Não. Ponto. Vai. Você se torna prepotente, arrogante, você parece que caminha de salto alto, que você, sabe? Se você fosse o que Deus realmente diz que nós somos, a primeira coisa que você faria é ser exatamente... Eu falei isso para um irmão essa semana e me disse, como é que eu posso, pastor... receber algo de Deus, dizer, veja o quanto você pode ser manso e humilde. Veja o quanto você pode perdoar. Veja o quanto você pode usar de graça, de paciência com uma pessoa. Veja o quanto alguém te ofende e você não devolve a ofensa com ofensa. Para aí um pouquinho. Sabe o que é aquilo de Jesus falar assim, pediu a capa, dê a túnica, pediu para andar uma milha, vai duas. Se bater na tua face, você dá a outra, se falar mal de você, você fala bem dele. Você sabe de uma coisa? É nisso que a gente acerta. O cristianismo é aqui, então, eu paro aqui e penso assim, será que eu aprendi a respeitar as pessoas, porque eu posso estar tratando hoje com um bêbado, e foi assim que Jesus tratou. O dia que aquela prostituta veio no pé dele, ele não encolheu o pé, ou então ele não empurrou ela para lá com o pé e disse, vai para lá, sua rapariga velha. Não, ela era uma filha, mas estava vestida numa roupagem de prostituta. E um cachaceiro pode ser um filho de Deus eleito, um ladrão pode ser um filho de Deus eleito, e nós precisamos aprender a respeitar essas pessoas. Mas não é só o ladrão, a prostituta, não. O seu marido, a sua mulher, o seu filho, o seu irmão assentado ao seu lado. Você sabe o risco que você corre? De você ir parar no trono branco do julgamento de Apocalipse capítulo 20, só porque você falou alguma coisa contra o seu irmão e que aquilo você falou diretamente contra Cristo? Hein? Pensa aí. Mas veja só que mecanismo extraordinário, gente. Para aí um pouquinho. Se Deus preservou de Abraão o povo e está preservando até para a promessa dele fechar, porque ele ainda tem 144 mil que ele vai reunir dos judeus, e ele vem preservando esse povo e mata para lá e mata para cá. Eu não quero Israel aqui, mas eles estão lá. E as nações dizem não querem, mas ele está ali. E Deus preserva o eleito da mesma maneira. Este é o programa. Amém. Aleluia!
Enquanto ele não fechar o programa, o diabo pode fazer o que quiser, mas Deus vai manter a sua semente eleita protegida. Israel está lá, porque Deus falou para Abraão que seria assim. Aí você pega. E os filhos de Deus? Da mesma maneira, se Deus preservou, olha, de Abraão até o último, até eu vou pegar aqui, até esses últimos dos 144 mil entrar, porque o Hitler podia ter matado tudo, o Stalin podia ter matado tudo, o Mussolini podia ter acabado com eles, mas não acabou, porque Deus ainda disse, eu ainda tenho 144 mil lá. E nem todos prestam, mas eu tenho ainda esse restante lá. Agora para um pouquinho aqui. E por causa de você, quantas gerações foram preservadas para chegar em você que tem o nome no livro da vida do Cordeiro desde antes da fundação do mundo? E você acha que você não é a importância é você. Por causa do seu nome, Deus vem preservando seu bisa, seu tataravô, seu pai, seu avô, sabe? E vem guardando. E é assim. Você não entendeu que Deus estava guardando eles por causa de você. Porque o negócio dele era chegar em você. Então, eu estou dizendo que o negócio dele é chegar nos 144 mil. Que vá judeu para Israel, que o povo volte para Israel. Mas nem todo Israel é Israel. E por causa de você, Deus preservou seu pai, seu avô, seu bisavô, seu tataravô, seu tatatataravô, seu ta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 ravô, sabe, para chegar em você. Agora, por causa de você, você é a bênção. Você é o olho, você é a promessa, você é a pessoa que Deus estava de olho. Eu estou falando do eleito, não estou falando daquele da igreja, do monte de gente que carrega a Bíblia. Eu estou falando de um grupo seleto que são chamados de eleitos, que farão parte da sua noiva. É isso. Agora, quando você olha isso e diz assim, e este povão para trás perdeu tudo. Seu pai, seu avô, seu bisavô, seu tatatataravô, será que perdeu? Será que perdeu? Ou é o seu mecanismo que acha que perdeu? Ou é a sua visão religiosa que diz para você que todos eles se perderam? Mas se eles estavam ali protegendo você, hã? Se eles estavam ali por causa de você, você está pensando que eles vieram ao mundo à toa? Você acha que as gerações que passaram por trás de nós vieram à toa? Não vieram por causa do eleito. Esse também é uma surpresa, esse também é um mecanismo de surpresa, que quando chegarmos lá e dizer... Você foi bom para ele, mas você foi bom para mim. Diz, mas como é que eu fui bom para o senhor? Você foi bom para mim, você foi bom para eles. Você estava guardando minha semente. Você estava carregando minha semente. Você não pode pensar que o arrebatamento é uma coisa para todos. O arrebatamento é para poucos. Mas eu estou falando de salvação. E você vai para São Mateus 25 e senta e vê Jesus assentado no trono, fazendo a separação dos bodes e das ovelhas. Diz, esses aqui são os que foram bons e vão ser salvos. Aí diga para ele, mas senhor, esse era meu pai. Então eu vou dar alguns exemplos aqui. Vou dar alguns exemplos. Quer ver o que é salvação? É assim, é para fechar a cabeça da gente e dar a volta. O irmão Brana disse, um homem meu vizinho fumava, saiu na minha porta, eu ia saindo, ele fechou o cigarro na mão dele e queimou a mão com o cigarro. E
E o Billy Paul disse: o senhor viu, papai? Ele disse: o quê? Aquele homem, nosso vizinho. Quando ele viu o senhor saindo, ele estava com um cigarro, ele fechou o cigarro na mão e queimou a mão, mas não fumou perto do senhor. Irmão Branham disse: e ele não sabe que ele foi salvo por respeitar um filho de Deus. Mas vou contar uma coisa terrível. E o irmão Branham nasceu numa família de cachaceiro, o pai cachaceiro, bebeu a vida toda. Numa semana, poucos dias antes de morrer, pegou um copo de uísque num bar tremendo, e o irmão Branham pregando, e as pessoas zombaram dele, disse: quer mais um? Não. E ele tremeu e pegou o copo e bateu no púlpito e disse: meu rapaz, está certo. Ele está lá no púlpito pregando, ele está certo, mas um dia eu deixo essa coisa. Ele não dava conta, mas o irmão Branham, se você pegar a vida dele, ele diz: quantas noites eu estava orando para que Deus salvasse o meu pai daquele vício. E parece que Deus nunca ouviu a oração dele. E aí então, daqui um pouco, o pai vai e perde o fôlego, e no braço dele, morrendo. Ele era um vidente. Ele disse: eu vi quando os demônios se aproximaram para pegar a alma do meu pai. Cachaceiro! Cachaceiro! Ia para o céu na sua concepção? Ia salvá-la na sua concepção? Mas disse: antes que os demônios pudessem tomar, os anjos de Deus vieram e o levaram. E a sua oração que foi lá? E a sua intercessão que estava lá? E o quanto ele tinha sido bom para aquele garoto, não estava lá também, não? E aí eu continuo dizendo: eu vou dizer a vocês que há tantos que fizeram coisas boas por você, que Deus pôs no seu caminho, e que talvez nunca aceitou a mesma fé que você aceitou. Eu não estou dizendo que eles vão ser arrebatados, que eles vão para o milênio, e nem que eles são parte da noiva, e eles não fazem parte do trono, mas serão salvos. Porque Deus dará a eles por terem sido bons para os seus filhos aqui na terra. E Jesus disse: não há quem tenha dado um copo de água a um pequenino que ficará sem recompensa. É a história de um Gamaliel, é a história de um José de Arimateia, é uma história de um Nicodemos, sabe? E você olha e diz: mas não, não entraram, não fica, quase entraram. Não, você não sabe, não entraram. Eu quero dizer que muitas pessoas não têm predestinação para ser parte da noiva. E eu sei que a mensagem vem e eles dizem: é verdade, é verdade. E centenas deles me encontram dentro da cidade: olha, pastor, eu assisto o seu programa, o senhor prega a verdade. E aquilo passa raspando a cabeça dele, mas não consegue entrar, não tem predestinação. Não tem eleição para aquilo. Mas passa raspando e diz: é verdade. Enquanto outros com a Bíblia na mão, dizendo se alguma coisa, diz: é falso, é herético. Julguem para onde. Mas o que eu gosto disso é que Deus comprou, e que Deus não deve satisfação para mim. Quando a Bíblia diz que Ele nos elegeu pelo beneplácito de sua vontade. Ele não perguntou ao meu pai, à minha mãe, ao meu vizinho, ao meu parente, à igreja, ao pastor: escuta, eu posso eleger o César? Ele me elegeu pelo beneplácito de sua vontade. Ele sabia que ele havia criado o mundo. Ele sabia que ele ia pagar o preço pelo mundo. E que, sendo pago o preço do pecado da humanidade, ele faz o que ele quer. E aí eu quero dizer para você que eu não sou dono do céu. Eu não posso botar lá quem eu quero, mas Deus põe quem Ele quer. Louvado seja o nome do Senhor. Então, é assim. Lembram da história daquele menino?
que o pai era marceneiro, construiu para ele um navio, um barquinho, e o menino pegou o barquinho depois de um dia de muita chuva e colocou o barquinho na enxurrada, e o barquinho foi navegando na enxurrada e correndo, e lá no fundo da casa dele passava um córrego, um rio, e a enxurrada levou o barquinho, e o menino perdeu o barquinho. E o menino chorou e gritou: papai, meu barquinho perdeu, papai, meu barquinho foi embora, papai, perdi meu barquinho, e agora? O barco foi embora, se perdeu. Mas um dia, o pai e o garoto iam caminhando pela rua da cidade, passaram na frente de uma loja, e lá estava o barquinho. E o menino, ao ver o barquinho, disse: papai, ali está o meu barquinho. Olha o meu barquinho, papai. Papai, um momento. Deixa eu pegar. Ele disse: calma, meu filho, não é assim. Ele foi seu e se perdeu. Agora eu vou comprar ele para você. Aí ele entrou na loja, pegou o dinheiro. Quanto vale esse barquinho? Disse: tanto. Ele pagou o preço do barco. Quando ele pagou o barquinho, o menino abraçou o barquinho e disse: você é meu duas vezes. Você é meu porque meu pai te fez. Você é meu porque meu pai pagou. E eu sou de Deus duas vezes. Eu sou dele porque ele me fez. E eu sou dele porque ele pagou o preço por minha vida. Agora, ó, eu sou dele e ele é meu. Amém? Então, eu quero dizer isso para você. Existem milhões de maneiras e eu queria chamar sua atenção apenas para ser agradecido. Para voltar para casa e dizer: eu não mereço, mas tu és maravilhoso. E quando você olhar para a Bíblia, diga: ele me amou de tal maneira. Aleluia! Aleluia! Quando a Bíblia diz: e ele deu seu filho, as pessoas ficam perguntando: como é que é Deus seu filho? É São João, é 1 João capítulo 5, verso 7, que trinitariano vive tropeçando. Três são os que testificam no céu: o Pai, o autor do projeto. A palavra, que quer dizer aquilo antes que a fundação do mundo, antes que tudo existisse, havia um projeto na mente do Eterno, mas ao pronunciá-la, ela deixou de ser um pensamento e se tornou a palavra. Então, ao tirar do papel e dizer: vai acontecer, e aí vem a materialização do saindo do projeto, o Deus Espírito se tornando visível, palpável, semelhante, parente redentor. A palavra que se fez carne. Isto está dentro do projeto. Três testemunhas. O Deus Espírito, que tinha um projeto, que falou e se tornou realidade. E o Espírito, o Pai, a palavra e o Espírito. O Espírito, qual é o Espírito? O Espírito é o que intercede, é o que guia, é o próprio Deus. Amém, que mudou agora a forma de um grande ser invisível para estar num corpo de carne ao terminar esta obra. Então ele podia agora voltar a ser o grande Espírito para te guiar, te consolar, te dirigir e estar aqui hoje à noite fazendo um trabalho que você jamais entendeu, que é se pondo entre este Deus Santo e você, um testemunho que ele pagou o preço por você. Isso chama-se intercessão, e o Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Eu paguei por eles, eu os amei de tal maneira. E João conclui dizendo: e os três são um. Não são três, são três testemunhos de um só Deus. Louvado seja Deus. Aí ele passa para a terra e diz: e três são os que testificam na terra: a água, o sangue e o Espírito. Estamos falando de terra. Era um corpo aqui na terra. Seu corpo, a maior parte, é feito de água.
temos uma parte que é sangue. Mas nas células sanguíneas existe uma vida. É o Espírito. Ele partiu a célula e o Espírito rompeu. Aí você vai ver o que é que testifica na terra. Aquele corpo de Cristo aqui na terra, que no Calvário mostrou para a humanidade. Lá estava ele e um centurião furou e água e sangue saiu. E quando a água e o sangue saiu, ele rendeu o Espírito e disse: está consumado. Testemunho está pago, eu os amei, eu paguei, eles podem ser salvos. Aqui não tem três pessoas. Aqui existe um testemunho. Se o diabo quiser, existe um testemunho. Três testemunhos que concordam que existe um Deus que amou o mundo, que deu a sua própria vida, que se tornou homem, que se chamou filho, que voltou na forma de espírito, que guia, que intercede, que dirige, que consola, que te abençoa hoje à noite. E quando você não sabe orar, ele ora por você ainda. Há uma coisa que eu te digo com certeza. A Bíblia diz: e tendo amado os que estavam no mundo, nenhum só se perdeu. Nenhum. Nenhum. E nenhuma das suas ovelhas se perderá. Vai haver um momento seguinte que tudo pode parecer que te enganou. Talvez a moda, talvez o cinema, talvez o cigarro, talvez o sexo, talvez a bebida, talvez a religião. Sabe, há milhares de maneiras de enganar, mas daqui um pouquinho abre os olhos e diz: mas não é isto. Aí você olha no universo, neste universo que você fica perguntando: aonde está Deus? E em algum lugar do universo a sua mente é atraída para um ponto fixo. E lá naquele pontinho que o olho humano não pode ver, a sua alma vai e faz contato com ele. E você sabe que você tocou em algo sobrenatural. E aí você tem um alvo, a sua vida quer se aliar com aquilo o tempo todo. Esta inteligência, essa sabedoria, esta paz, esta alegria, esse amor, esta fraternidade. É isso que nós almejamos dentro de nós. Céu, vida eterna. É o que as pessoas ficam procurando e não acham. Não encontraram. Onde está? E quando você faz qualquer coisa errada, você olha para aquele ponto fixo e diz: estou fora do caminho. Não precisa nem de alguém dizer para você. Você olha e vê que aquilo não está batendo com ele. Hã? Hein? É assim ou não é? Ó, isso aqui que eu falei, isso aqui que eu fiz, isso aqui não dá certo não, então deixa eu voltar aqui. Aí você volta lá e diz: eu sei que eu estava errado, mas quero te servir, Senhor. Filhinhos, estas coisas vos escrevi para que não pequeis. Se alguém pecar, temos um advogado. Ele vai dizer: eu morri por ele. Amém? Amém? E todos saberão que realmente você é seu discípulo. Quando você aprender o que é amor, respeito para com seus irmãos. Deus te abençoe. Eu não prego essas coisas para condenar ninguém. Eu espero que você apanhe hoje pela fé. Amém. E diga assim: eu entendo que eu sou seu filho. Amém. Eu já andei enganado. Amém. Graças a Deus. Mas eu encontrei a luz. Amém. Eu gosto disso. Por que Jesus disse isso?
depois de livrar aquela mulher das pedras, ele... Ninguém te condenou, nem eu. Vá e não peques mais. E a mulher foi. E quando ela voltou os seus olhos, ele estava com os braços abertos. Lucas disse que ele disse: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas. Só isto. Deixa esta luz brilhar na sua vida. Ela vai te levar diretamente de volta para a eternidade. Vamos ficar em pé. Amém? Louvado seja Deus. Feche os seus olhos um pouquinho. Feche os seus olhos um pouquinho. Feche os seus olhos um pouquinho. Por favor. Não precisa falar absolutamente nada. Vê se suas palavras e suas ações estão alinhadas com Ele. Vê se dentro de você existe o mesmo sentimento que estava nele. O sentimento dele era de abençoar. O sentimento dele era de perdoar. O sentimento que o movia não era ódio nem vingança, era a força do amor. Quer saber se você tem alguma coisa de Deus? Olhe para dentro de você. E depois olhe para algum lugar além do infinito. E veja se você está alinhado com Ele. E se você não está... Se mente, se rouba, se prostitui, se adultera, se faz coisas que não são dignas, se fala mal dos outros, se briga, se discute. Ah, ainda dá tempo de você olhar para ele e entender que a sua vida está desalinhada. Olha aí para dentro de você, se você é sincero. Se alguém ama o mundo e as coisas que no mundo há, o amor de Deus não está em seu coração. Olhe para ele. E diga: eu quero ser perdoado, Senhor. Será que teria alguma mão que se levantaria aqui hoje à noite e diria: eu preciso de ser perdoado, Senhor? Eu preciso do teu perdão, Senhor. Deus eterno, o Senhor é tão bom para nós. Eu entendo o que o Senhor disse: se você não perdoar, o Pai também não te perdoará. Antes de falar qualquer coisa, vê se você pode primeiro liberar perdão. Antes da sua razão fluir, vê se você pode perdoar. Vê se você pode se compadecer como José se compadeceu daqueles que queriam matá-lo. Você vai ver se Cristo está ou não dentro de você. Se tem alguém aqui que gostaria que Deus fizesse alguma coisa boa, maravilhosa por você hoje. Talvez na sua saúde, talvez na sua família, talvez nos seus negócios,
Porque dentro da sua alma eu estou pedindo para você alinhar seu espírito com Deus. Mas talvez alguma coisa que você gostaria, mas eu queria tanto que Deus me ajudasse. Antes de você pensar em você, eu gostaria de te convidar para levantar sua mão e dizer assim: como é bom ser ajudado, Senhor. E é por isso que eu estou te pedindo: ajuda o meu irmão, ajuda a minha irmã, ajuda aqueles que estão perdidos, ajuda os que estão enfermos, ajuda os que estão em problemas, ajuda os que estão precisando desta mão de graça e de salvação hoje à noite, Senhor. Antes de você pedir por você, isso é bom demais, Senhor, ter saúde. Então levanta os enfermos aqui, Senhor. Deixa eles serem felizes e saudáveis. O Senhor já comprou, o Senhor já pagou. Essas pessoas não estão devendo nada. Satanás não tem direito de permanecer na vida delas. É bom ter saúde. Liberta pelo poder do nome de Jesus. Jesus, tu és maravilhoso. Tem alguém que gostaria de levantar sua voz aí, sentindo que a sua alma está alinhada com Deus, e dizer: abençoe meus irmãos aqui hoje à noite, Senhor. Abençoe estas famílias aqui hoje à noite, Senhor. Se tem alguém que ainda não é salvo, salva, Senhor, pelo teu poder. Você quer orar comigo e dizer: se tem alguém doente, que ele volte restaurado hoje à noite. Aleluia. Se entrou alguém triste aqui, tira essa tristeza do coração. O gozo do Senhor é a nossa alegria, Senhor. Aleluia, aleluia. Não deixa ninguém voltar para casa oprimido. E eu oro: não deixa ninguém cruzar o caminho para o inferno, Senhor. Cruze o caminho desta pessoa hoje à noite. Dá a ela a mão de salvação, de perdão e de graça aqui na internet, ao redor do mundo, Senhor, e todos os que me assistem nas televisões. Tenha misericórdia. Tenha misericórdia, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E as coisas que nós não entendemos, nós colocamos na tua mão. E confessamos que teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Em nome de Jesus. É assim que eu oro. E peço pelo retorno dos meus irmãos para casa. Que eles possam vir descansados, certos, protegidos pela bênção do nome de Jesus. Guarda-nos em teu nome, Senhor. Há aqui alguns na internet. Severino, em favor do irmão Vanderlei. Selma, por sua família. Kaline, pede por Maria do Livramento. Josefa Maria, oração por Getúlio e Fátima. Severino Ramos, oração em favor de Maria do Socorro. Elza agradece pelas bênçãos já recebidas. Oração em favor de Iraci e família. Irmão Genildo pede por sua família. Irmã Francisca agradece por mais um ano de vida do irmão Zilmar. Deus te abençoe, irmão Zilmar. Eliana agradece por ter feito uma boa viagem, pede por sua família. Mônica Lima agradece por um livramento de morte dado a seu irmão e por uma cura recebida. Oração por minha vida, irmã Kelly, São José dos Campos. Irmã Diva, em Ponta Grossa.
pede por Zilda, oração em favor de Euneide Prates, por uma cirurgia em Nova Guatuporanga. Oração por minha saúde, irmã Amanda, lá nos Estados Unidos. Oração pela minha família, irmão Antônio Salles, em Caçador, Santa Catarina. Agradeço a Deus por um livramento que Ele já me deu, Adriana Almeida, em Souza. Oração pela vida espiritual e financeira de familiar Ezequiel, lá em Natal. Oração em favor da minha saúde, irmão Davidson Soares, em Cortez. Oração pelos dos irmãos de Natal, Eduardo. Preciso de vossa oração, Lúcia e família, no Rio de Janeiro. Oração pela saúde de Valquíria e de Miriam, lá em Fortaleza. Oração pela minha família, Liliane Quadros, em Chapecó. Oração pela família de Elias, Nova Santa Rita, Rio Grande do Sul. Ainda tem mais. Temos irmãos nos Estados Unidos. Temos irmãos no Amazonas. Temos irmãos no Ceará, no Distrito Federal, em Goiás, em Minas, na Paraíba, no Paraná, no Pernambuco, no Rio Grande do Norte, no Rio Grande do Sul, no Rio de Janeiro, em Rondônia, Santa Catarina e São Paulo. São muitas cidades que as pessoas estavam assistindo este culto pela internet. E eu queria que você dissesse com a sua alma: abençoe a vida e supra as necessidades destas pessoas. Que a tua mão, Senhor Jesus, de graça, possa ser estendida a favor delas e elas serem ajudadas. Todos estes pedidos nós colocamos diante do Senhor, em nome de Jesus. Diga comigo: em nome de Jesus, nosso Salvador, nós te pedimos. Amém, Senhor. Amém. Amém. Diga: obrigado, Senhor, por ter me escolhido. Amém. Deus te abençoe. Nós estaremos aqui, se o Senhor permitir, domingo pela manhã. Aperte a mão do seu irmão e da sua irmã e diga: o Senhor te abençoe. Quão grande é o meu Deus, cantarei. Quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver. Quão grande é o meu Deus, com o esplendor em majestade e luz, faz a terra se alegrar, faz a terra se alegrar. Ele é a própria luz, e as trevas vão fugir, tremer com sua voz, tremer com sua voz. Quão grande é o meu Deus, cantarei. Quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver. Quão grande é o meu Deus, quão grande é o meu Deus, cantarei. Quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver. Quão grande sobre todo nome é o seu. Tu és digno do louvor. Eu cantarei. Quão grande é o meu Deus, quão grande
é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus.